Antes de começar essa aula, eu gostaria de convidar você a conhecer a plataforma Bioexplica. Lá você vai encontrar cadastro gratuito, aulas exclusivas e materiais para você baixar. Eu vou deixar um card para você clicar aqui em cima e um link aqui embaixo na descrição. E também, galera, não esquece de seguir o canal e o nosso Instagram. Boa aula para você! Deixa que a gente explica. Fala, família Bioexplica! Por aqui, professor Marcos Enes, o monstrão da química, direto do Química no Monstro, com mais uma dica Enem para vocês. Se liga, a dica de hoje é massa atômica e qual é a relação que a massa atômica tem com a composição isotópica de um determinado elemento químico, beleza? Então é o seguinte, vamos supor que nós temos o elemento cloro, beleza? Cuja massa atômica média vale 35.5. Pô, peraí. Marquinhos, eu vi lá na sua aula no Bioexplica que o número de massa de um elemento químico vai ser o número de prótons mais o número de nêutrons contidos no núcleo. Ah, já que o cloro tem número atômico 17, tem Z igual a 17, ou seja, tem 17 prótons, então você está me falando que o cloro tem 17 prótons e 18,5 nêutrons? Gente, isso faz sentido? Não, isso não faz sentido nenhum, você vai ter um número quebrado, eu tenho 18 nêutrons e meio? Não, isso não faz sentido. Então, qual é o grande lance? Aqui nós temos dois isótopos do cloro. E, na verdade, o 35.5 é uma massa média, beleza? É uma média ponderada entre os isótopos existentes do cloro. Beleza, são dois isótopos, o 35 e o 37. Ih, Marquinhos, mas aí a questão me forneceu a massa atômica média. Quais são os isótopos que eu tenho, mas não sei quais serão os percentuais? Ih, rapaz... Bom, você há de convir que com certeza o percentual maior vai ser o do cloro 35. Por quê? O valor médio está mais próximo de 35 do que de 37. Beleza? Então, vamos lá. Você sabe que a massa média vai ser a massa de um dos isótopos vezes o percentual desse isótopo, mais a massa do outro percentual vezes o percentual do outro isótopo, ou seja, 35, massa do 35, vezes o percentual do 35. 37, massa do 37, vezes o percentual do cloro 37. Tudo dividido pela soma dos percentuais. Caramba, mas olha só, eu tenho duas incógnitas. Se liga, você tem o número de massa médio? Sim, 35.5. Você tem a massa do cloro 35? Tem, é 35. Você tem a massa do cloro 37? Também é 37. O que a gente não tem? Nós não temos o percentual do cloro 35 e não temos o percentual do cloro 37. Caraca, então tenho duas incógnitas. Cara, quando você tem duas incógnitas, para resolver você precisa de duas equações, certo? Para resolver você precisa de duas equações. E aqui a gente tem uma só. Nada disso. Nós temos outra que sai exatamente daqui de baixo. Ó. Você sabe que se eu somo os dois percentuais, eles vão dar quanto? 100%. Então o percentual do cloro, 37, mais o percentual do cloro, 35... somados, dão quanto? Dão 100. Tem que dar 100%, beleza? Então a gente sai desse perrengue exatamente dessa maneira. Eu vou deixar um desafio aqui para você. Eu te dei a primeira equação. Eu te dei essa equação aqui. Eu te dei a segunda equação. Olha que presentão, hein? Te dei a segunda equação. A soma dos isótopos é igual a 100%. Então o que, que você vai achar? Você vai achar que o percentual do cloro 35 vale quanto? Vale 75%. E que o percentual do cloro 37 vale 25%. Eu quero que você faça o seguinte. Eu quero que você tente fazer isso aqui como um exercício. E essa vai ser a minha dica Enem de hoje. Eu vou deixar um trabalho para você. Ficou em dúvida? Quer saber mais sobre isso? Acessa lá. Acessa a aula de atomística no Bioexplica ou continue acompanhando os vídeos lá no meu canal Química do Monstro. Lá toda semana sai um vídeo novo fresquinho para você com muito conteúdo e muito carinho para passar essa química que é sempre um show para você. Tá na zica? Calma, não se desespera. O monstrão tá aqui para te ajudar. Até a próxima. Um beijo no seu coração. Valeu! Para você ficar por dentro de tudo que rola no canal, clica no meu rosto aqui ao lado e se inscreva. Não esqueça também de conhecer o professor e outras aulas dele. Agora, se você deseja baixar material, mas aula completa, é só conhecer o curso Bioexplica aqui ao lado. Quer um conselho? Na próxima aula, deixa que a gente te explica.